Olá, gente, boa tarde, tudo bem? Tudo bem, Vendo Ian? Tudo bem. uma Esse tarde, gente, especial aí de Natal, fazer aí o nosso brinde final de ano, né? Depois dessa odisseia aí que começou e ainda não acabou, né? Estamos no segundo ato. Passar aí a palavra à nossa querida Simone, presidenta, toda a sequência aí, a nossa última programação do ano. Número 95, né? Foram 95 encontros, né? Com muita produção de conhecimento, com muita divulgação científica daquilo que a gente faz, né? E chegando a esse final de ano, temos que agradecer por estarmos bem, né? Temos que mentalizar aqueles que não estão conosco, né? Tivemos muitas perdas de vidas aí durante esse ano, muitos geólogos e geólogas também. E vamos então, né? Hoje, com um momento especial, a gente está com a diretoria de publicações, que nós vamos falar então sobre a Brazilian Journal of Geology, né, a nossa revista, que a gente considera como um grande patrimônio aí da nossa sociedade. Queria convidar então Miguel aí para começar então a exposição. Bom, boa tarde a todos, quase boa noite. Estão me ouvindo direitinho? Então, Certo. eu vou logo deixar minha tela compartilhada, tá? Porque aí eu vou falando aqui por trás dela, fica melhor, né? Então, vou pegar aqui uma janela do aplicativo. Espero que todos estejam vendo. Vamos ver aí. Ok? Então, voltando aqui, hoje nós já estamos finalizando essas atividades do Junto à Distância, pelo menos esse ano, né? Sobrevivendo. E a gente guardou, então, a nossa pérola para a última apresentação, que é a Menina dos Olhos da Sociedade. A sociedade, ela tem um patrimônio que são os seus associados, os seus sócios, é claro, né? Que é um campo de discussão científica e técnica. E o nosso segundo patrimônio é a nossa revista, né? Vocês vão ver como que a revista ela representa a própria história da sociedade, né? E como que ela tem sempre os nossos melhores quadros dentro dela, né? Então vamos passar aqui para essa tela aqui, né? Que tem aqui um quadro, né, das capas da revista ao longo de sua história, né, desde 52 até 2021, né, que é o atual Brazilian Journal of Geology. E ela começou como Boletim da Sociedade Brasileira de Geologia, e em 71 passou a ter o título de Revista Brasileira de Geociências. Aí ela renumerou, reiniciou seus números, teve algumas layouts, né, e em 2012 ela novamente teve uma mudança de título, passou a ser o Brazilian Journal of Geology, né? E já se vão 69 anos, né? E para mais de 3 mil artigos publicados, né? Em que nós temos um acervo maravilhoso de autores novos, autores clássicos, né? E de editores qualificados. Pra vocês terem uma ideia como que a nossa revista representa a história da sociedade, né? A sociedade iniciou oficialmente em abril de 46, um ano depois do fim da Segunda Guerra Mundial, com essa ilustre diretoria, né, como presidente, professor de mineralogista famoso Djalma Guimarães, como vice-presidente Luciano Jacques de Moraes e Otávio Barbosa, né, como secretário professor Fernando Flávio de Almeida, tesoureiro paleontólogo e estratígrafo Josué Camargo Mendes, e o mineralogista Rui Ribeiro Franco como diretor de publicações. E aí, nos 6 primeiros anos dessa diretoria, né, que iniciou entre Rio e São Paulo, naquela época os congressos nacionais eram de ano em ano. Lá se foram 5 congressos nacionais, né, começando pelo Rio, São Paulo, Salvador, Ouro Preto, Curitiba. Quando chegou o sexto ano da revista, só depois de 6 anos, a diretoria lançou o seu boletim,
um mês antes, né, do Congresso de Porto Alegre, né, e foi lançado no Congresso, começou o número do boletim da sociedade. Né? Para vocês terem uma ideia, qual é a responsabilidade de uma sociedade lançar a sua revista. Né? Esses foram os editores da revista Brasileira de Geociências, não estão contando aqui os boletins, né? Então já se vão aí uma série de editores famosos, né? Iniciando com o próprio professor Fernando Flávio de Marques de Almeida, e assim vai, né? Alguns ficaram pouco tempo, alguns mais tempo, como o professor lá da Unicamp, o professor Celso Dalrec, ficou maior parte do tempo. E hoje nós temos aí como editor, está aqui hoje para conversar com a gente, o professor Cláudio Ricomini, que já foi diretor-presidente da Sociedade Brasileira de Geologia, dois mandatos. Né? Para vocês terem uma ideia, como que, além dos editores-chefes, né, como nós temos hoje o professor Cláudio Ricomini e o professor Carlos, que estão aqui com a gente, sempre a revista contou com um corpo de editores associados. Né? Agora que a revista se internacionalizou, ela conta com um corpo de editores associados aqui atualmente, né, de 20 editores internacionais, muitos da América Latina, muitos Europa e Estados Unidos, né, que estão aqui, e um quadro selecionado de 14 editores associados nacionais, que estão aí distribuídos, né, pelas diversas rincões aí do nosso país, e são pesquisadores conhecidos, né? E eles distribuem, então, as submissões e fazem as primeiras avaliações e acompanham. Tem um papel importante que o professor Ricomini vai, nosso editor, vai explicar melhor. Para vocês terem uma ideia, né, o que representa essa produção, né, de 52 até 2021, que é o atual número, que já está, o 51 número 1 já está disponível para consulta. Né? Só no período da revista tem quase 2.300 artigos, né? Fora do boletim, que ainda não está contado aí. Né? Esse acervo todo, você pode ser considerado que é o maior acervo científico sobre geologia do Brasil e da América do Sul. Não há nada mais contínuo, né? e com uma cobertura maior do que é. E esse acervo todo... Além dos números normais, que tem pelo menos 4 em cada ano, teve vários números especiais, de 82 até 2020, que estão aí mostrados na tela para vocês. O último foi agora, em 2020, que é um atributo ao professor Edilton Santos, né? Mas no ano em 2016 tivemos um também sobre os 50 anos da geologia isotópica na América do Sul, no comemorando o CPGEL na USP, mas, enfim, não precisa nominá-los todos, mas esses números já fazem um acervo interessantíssimo que o usuário pode acessar, mas, fora isso, desde o número 1 do Boletim da Sociedade Brasileira de Geologia até o número atual, eles estão disponíveis, acesso livre, foram todos digitalizados, estão disponíveis no nosso site, né, no site da Sociedade Brasileira de Geologia, aqui estão todos os números do boletim e também todos os números da revista, né? Até aqui ainda não está o 2020, 2021, estão lá no porque não está nessa lista aqui, mas estão aqui ou num outro repositório que vocês vão ver, estão disponíveis livres, francos, em PDF, se não já gerados diretamente PDF, se não digitalizados, ou então no Cielo, né, no site da Cielo, nós estamos alojados lá, o Brazilian Journal of Geology, totalmente atualizado. Tá? Agora, falando de já introduzindo para a apresentação dos nossos colegas editores, né, falando de uma forma geral, para quem não conhece a mecânica das revistas, né, as revistas científicas elas estão diretamente associadas às sociedades científicas, né? Para vocês terem uma ideia, do lado esquerdo da tela aqui, vocês têm, por exemplo, revistas da nossa área, fora as de física, de outras ciências, né, da natureza e biológicas, a gente tem aqui o Journal of Geological Society of London, né, que iniciou em 1811, tem aqui o Boletim da Sociedade de Geólogos Econômicos, de 1920, né,
o Boletim da Geological Society of America, de 1890, e o Boletim da APG, de 1917, estão na mesma situação do que o Boletim da Sociedade Brasileira de Geologia. Né? Agora, existe, paralelamente, aí já uma novidade, né? No século XX, mais para o final, editoras comerciais e científicas lançaram suas próprias revistas, né? E com grande sucesso. Né? Elas estão aí, nós temos uma revista que tem um perfil semelhante ao nosso, que é o Journal of South American Earth Sciences, ou Gondwana Research, enfim, outros, que são publicados pela Elsevier, ou tem outros da Springer. Né? Vocês vão ver que tem uma pequena diferença entre eles, que é a questão econômica, que nós vamos ver agora à frente. Vamos ver como é que é uma editora comercial, né? Como é que você acessa o conteúdo, os artigos de uma revista, de uma editora como a Elsevier ou a Springer, né? Você interessou-se por um arquivo, a consulta é pública, você pode consultar todos os artigos da revista, mas a hora que você quer ver o conteúdo dela, né? Se você se interessar, você vai ter que pagar por artigo por volta aí de 36, 38 dólares cada artigo que você quiser. Ou você pode assinar, né? Antigamente se assinava a revista, hoje em dia as assinaturas ficaram com valores muito altos, então existem as assinaturas corporativas das empresas, das universidades, ou até dos países, como o nosso, por exemplo, portal de periódicos da CAPES. Para quem tem acesso, ele assina uma série de revistas de editoras comerciais ou não, né? E existem algumas delas, de um tempo para cá, elas facilitaram, né? Então, alguns artigos por número também têm acesso livre, que é o Open Access. Ele é livre, mas ele tem um custo. Alguém pagou para que ele seja livre, né? Para vocês terem uma ideia, tem dois casos aqui em que os autores pagam para que a revista tenha aquele artigo tenha acesso livre, mas pagam por volta de 3 mil dólares por artigo, para que ele seja aberto. Né? As sociedades científicas também se adaptaram a essa forma de aquisição e acesso. Então, dando exemplo para vocês aqui, de algumas acessos em revista, por exemplo, a Economic Geology ou o Boletim da APG, se você se interessar por um artigo, você pode pagar por ele, um pouco menos, 25 a 25 dólares por cada artigo. Se essas revistas estiverem num portal, por exemplo, como do periódico CAPES, né? Você pode ter acesso, se não tiver, se você for sócio da sociedade que gerou essas revistas, aí você tem direito a uma assinatura, então assina, essa é a diferença de uma editora comercial. Mas, de novo, para publicar, você tem que pagar por isso, né? Então, aqui, por exemplo, o boletim da APG, né? Como é que é o boletim da APG? Né? Ele é pago até as primeiras 9 páginas, 50 dólares por página, vamos dizer 450 dólares, não importa se você é associado ou não, e a partir do 10ª página, você paga 75 dólares por página, ou se for associado, ou 100 dólares se não for associado. E se você quiser que seja open access, tem que pagar 4 mil dólares, né? Para que ela seja aberta para qualquer um. Né? Bom, e como é que ficam, então, as nossas revistas agora? Né? A Brazilian Journal of Geology, ou, por exemplo, os Anais da Academia Brasileira de Ciências, que é uma revista análoga à nossa. Atualmente, nós temos todos os artigos abertos para consulta e download, então, todos são open access, né? Ninguém pagou nada por isso, né? E para submeter, você não precisa de pagar taxa alguma, né? Tanto a nossa revista quanto os anais da Academia de Ciências hoje funcionam assim, né? Bom, e aí você pode dizer assim, está tudo bem? Não está tudo bem, né? Os artigos hoje são online e você baixa em PDF, eles têm custo, sim, né? Embora menor do que na época que você tinha as impressões, há custo, sim, e eles vão ser explicados aí pelos nossos editores. E quem é que cobra esse custo? Se as pessoas não estão pagando, né? Alguém tem que cobrir esse custo. Então, o CNPq costumava fornecer um auxílio à editoração, né? E se não houvesse isso, as próprias sociedades têm que pagar por arcar com esse custo. Tá? Bom,
Eu estou encerrando aqui a minha apresentação. Deixa interromper aqui o compartilhamento. Voltando aqui à tela, eu convido aqui o editor Carlos Grossman, né, para dar continuidade aí à apresentação dos nossos trabalhos na revista. Obrigado, Miguel. Bom, como a Elisa falou que era um especial de Natal, fui lá colocar meu gorrinho. Aproveitando também que aqui em São Paulo esfriou, eu não tenho muita proteção aqui em cima, então fico mais quentinho aqui. Deixa eu compartilhar aqui a minha tela também. Essa daqui. O pessoal que está aí assistindo, por acaso me vê olhando para o lado. É porque eu tenho duas telas e às vezes eu tenho que ficar olhando o que está acontecendo Mas está aparecendo dos dois sim. lados, assim, tá? Sim, Então, sim. agora entrou, né? Então, a ideia aqui é explicar um pouquinho como é que funciona a submissão dos artigos, como é que funciona a avaliação, em que pé que meu artigo está aprovado ou não. Rapidamente isso daí, depois eu vou deixar um link também de um material que o pessoal pode ter interesse, né? Porque a gente sabe que é uma dúvida comum. Principalmente o pessoal que está na pós e nunca publicou e tem essa dúvida assim, né? Como é que eu faço? Como é que eu faço para como é que eu faço para mandar a revisão para a revista? O que que eu preciso escrever? O que que eu preciso fazer? Então eu vou dar uma geral aqui e a gente vai conversando sobre isso. Deixa eu ver, cadê meu mouse? Está aqui. Tá, então essa página vocês já viram, né? Na apresentação do Miguel, ele é o nosso site dentro do Cielo e aqui tem um botãozinho de submissão online. Então, para começar a submeter o artigo, a gente pode vir por aqui. Ah, então tem o endereço está aqui, cielo.br/bjgl, você chega lá. Não precisa escrever esse endereço gigante que está aqui em cima da tela, vai no bjgl que você chega e começa a submissão por aqui. Outra maneira é você ir lá na página da SBG, e aí você vai ter lá dentro a página do bjgl, né, que o Miguel já mostrou também, e aqui também tem, ó, um link de submissão. Ah, então, os dois te levam para o mesmo lugar. E aí você vai cair nesse sistema. A gente usa esse sistema hoje que chama Scholar One. Várias revistas internacionais usam também. Lógico, cada revista, às vezes, editoras diferentes usam sistemas diferentes. Mas esse aqui é um que é bem legal e a gente usa ele por conta do Cielo. Então você vai entrar aqui com o teu login. Se você não tem, você faz um. E aí, uma vez lá dentro do sistema da revista, você entra aqui, ó, como autor. E aí, como autor, você vai iniciar um processo de submissão. Aí, aqui, eu não vou seguir nessa, aqui dentro do Cielo, senão eu ia acabar colocando um artigo a mais no sistema. Mas aí, você vem aqui no iniciar submissão e você segue os passos, coloca lá o título, o abstract, os autores, tudo mais, e vai seguindo e sobe os arquivos tal, e aí a sua submissão está feita na revista. Então, como é que agora é o processo de avaliação? Essa é uma grande dúvida que as pessoas têm. Como é que funciona essas rodadas de avaliação? Quando é que o meu artigo está aceito? Quando é que o meu artigo. Quando é que eu posso falar para a pós-graduação que meu artigo está submetido para a revista, por exemplo? Então, vamos dar uma olhada nisso daí. Bom, começa quando. Vocês, autores, né? Nós, autores, quando a gente faz o nosso manuscrito, o nosso artigo, e aí você manda para a revista. Essa revista vai, né, seja qual revista seja, vai receber esse artigo. Às vezes isso vai direto para o editor-chefe, que aqui nós estamos chamando de editor-in-chief, ou vai para uma secretaria. Aí essa secretaria às vezes dá uma olhada, vê se está dentro das regras da revista, sabe? Número de palavras, essas coisas assim, escopo da revista, e aí já tem uma primeira decisão nesse momento. Por exemplo, se o editor ou a mesma secretaria já vê que o artigo não encaixa na revista, ah, então, sei lá, você mandou um artigo de dramaturgia por Brazilian Journal of Geology. Não dá, ele está fora do escopo da revista. Então, ali, o editor já manda de volta para os autores e fala: olha, sinto muito, seu artigo está rejeitado porque ele não está no escopo da revista. Isso a gente chama de desk reject, é quando já bate na mesa do editor e volta. Se o editor, a secretaria, vê que está tudo ok, está dentro das normas da revista, está dentro do escopo, então ele vai delegar
esse artigo para uma pessoa, que é o Associate Editor, ou A, né? Tanto faz. É, até está em inglês aqui para a gente não ter problema de gênero aqui. Que é uma pessoa de uma área específica. Então, no nosso caso da geologia, vai ter editores associados da área de paleontologia, de geocronologia, de geoprocessamento, de geologia sedimentar e assim por diante. Então, você delega o artigo para uma pessoa da área. Por quê? Porque aí essa pessoa da área vai conhecer melhor os seus pares, ou seja, os nossos colegas do Brasil e do exterior, que trabalham com o mesmo tema. Então, você convida cada associate editor, cada AE ali, o editor associado, convida dois ou três revisores para olhar o artigo, fazer a revisão. Esse que é o processo de revisão por pares ou peer review, que é meio que a base de como funciona o processo de publicação científica hoje. Então, essas pessoas vão olhar, vão criticar o seu trabalho, vão ver se está bem feito, vão ver se você chegou a conclusões lógicas de acordo com seus métodos ou não, e eles vão, então, fazer uma revisão e fazer uma recomendação para a revista. Essa recomendação pode ser de rejeição, que está muito ruim, pode ser que ele precisa de muitas revisões, olha, você vai ter um trabalho grande para revisar, então eles vão te dar o que a gente chama de major review, ou o artigo está legal, mas precisa arrumar um pouquinho, então vai ser o minor review, uma revisão menor, ou em último caso até, tá joia, ok, aceita, manda de uma vez. E essa recomendação, então, vai de volta pro AE, pro editor associado que está, né, no cargo do artigo, o AE dá uma analisada, faz uma recomendação pro editor-chefe. Isso aqui é bem o que acontece no BJGEL, tá? Algumas revistas fazem um pouquinho diferente, algumas revistas têm um conselho editorial que se junta e faz toda uma discussão em cima. Aqui a gente funciona assim. Então, o editor-chefe vai pegar as recomendações do editor associado e pode, ou bem, então, rejeitar, falar, olha, seu artigo está muito complicado, ele tem problemas sérios, ele não dá para ir para frente, está rejeitado. Às vezes, a gente vê que tem um potencial no artigo, mas vai dar um trabalho muito grande. Então, ali a gente tem uma opção que é o reject and resubmit. Então, olha, ele está negado, mas ele está com as portas abertas para voltar. Sabe, a gente vê que o seu artigo tem potencial. Então, essa é uma outra opção. Ou o editor, então, decide que o artigo precisa de revisões. São revisões obrigatórias, aquele minor ou major que eu comentei antes. Isso volta para os autores, que então vão ter um tempo para trabalhar, e vão submeter uma nova versão, e esse ciclo vai rodar de novo. Então, essa nova versão vem para o editor, que manda de novo, normalmente para o mesmo editor associado. Se for uma revisão, a ideia é chamar de novo as mesmas pessoas que já olharam o artigo antes. Às vezes a pessoa não pode, tem que chamar outra, mas a ideia é chamar as mesmas pessoas que vão fazer uma nova recomendação. E aí analisa de novo e vai para o editor. Então, né, depois de uma ou duas ou três, acontece, rodadas de revisão, o artigo ele pode finalmente ser aceito. Agora vejam que enquanto essas rodadas estão acontecendo, o fato do artigo ter voltado para uma revisão e está na versão 1 ou 2, não significa que ele não possa ser rejeitado. Ele ainda pode ser rejeitado mesmo depois de duas rodadas de revisão, uma, duas, três rodadas de revisão. A todo momento ele pode ser rejeitado ou pode ganhar mais revisões ou pode ser aceito. Tá? Então, isso é uma dúvida que eu já vi algumas pessoas perguntando. Poxa, eu mandei meu artigo, a revista me mandou fazer revisões pequenas, isso quer dizer que está aceito? Não, ainda não. Só vai estar aceito quando você receber um e-mail da revista dizendo seu artigo está aceito. Tá? Aproveitando aqui o pessoal da pós que tem aquela necessidade de ter um artigo submetido para poder defender as teses. No nosso caso, o seu artigo só é considerado submetido quando ele chega aqui. Tá? Quando você manda para a secretaria, como ele ainda pode ter um desk reject por estar fora do escopo, a gente ainda não considera ele submetido. Quando ele vai para o editor associado, aí sim, o autor recebe um e-mail dizendo seu artigo agora está em consideração na revista, e é esse que vocês vão usar para colocar na tese e falar assim, meu artigo está submetido e pode mandar isso para a sessão de pós. Ah, eu sei que eu falei tudo isso muito rápido, então eu quero deixar uma recomendação aqui de um texto que eu fiz pensando na revista, tá? Que é esse texto aqui da submissão, a comemoração
ou como funciona o processo de avaliação do artigo científico e qual a sua parte nisso. Então, aqui é um texto que eu explico mais as coisas, ele foi feito para a revista, eu vou pedir para o pessoal da SBG depois colocar esse link aqui na descrição do vídeo do YouTube e do Facebook, para vocês conseguirem acessar, ele está gratuito no Figshare, e ali explica direitinho como é que você faz. Eu vou tentar trocar de tela aqui meu compartilhamento, gente. Espera só um segundo para eu mostrar o PDF para vocês. Então, deixa eu voltar aqui para o meu share screen. E agora eu quero essa daqui. Deixa eu ver se vai entrar. Ali é que tem um delayzinho entre o que eu estou vendo na tela. Entrou lá? Acho que entrou, né? Ainda não. Ele já está aqui atrás. Engraçado. Deixa eu tentar de novo aqui. Share. Ele está ali, mas não está ainda, não sei por quê. Não está. Não está nem esse. Ele diz que está compartilhando, mas não está. É um PDF. Entrou agora. Isso. Tá bom. Então, esse aqui é o PDF daquele que eu mostrei, tá? Então, só para mostrar aqui o índice rapidinho, então, como é que funciona a análise da secretaria, as revisões, e também como é que você faz as revisões no artigo. Que é muito importante isso aqui também. Quando você recebe o artigo de volta dos revisores, eles vão te dizer todos os pontos que eles acham que você tem que mexer, onde eles não entenderam. Então, você, a obrigação do autor aqui é facilitar a vida de todo mundo, tanto sua, quanto dos revisores, quanto dos editores. Então, o que você vai fazer? Você vai fazer as revisões do teu artigo, você vai mandar duas versões desse arquivo para a revista. Um que é o Word ou PDF final, e um que é o Word com aqueles track changes, com aquelas marcas de mudança, para a gente poder ver onde você fez as mudanças. Porque, acreditem ou não, tem gente que diz que fez todas as mudanças que o revisor pediu, mas não fez nada. Tá? E aí, quando tem o track changes, é que a gente consegue ver. Isso não é só o BJJ que pede, tá? Todas as revistas principais pedem isso. E junto disso, você vai fazer uma carta dizendo o que você fez. Então, é o seu encaminhamento do artigo. Você diz, olha, editor, fiz tudo aqui para vocês. E aqui eu coloco como exemplo o que vocês podem colocar. Então, o revisor 1 fala, esse aqui é muito legal, esse artigo é muito bom. E aí você responde, muito obrigado, beleza. Olha, eu acho que aqui tem que mudar alguma coisa. Você fala, então tudo bem, a gente fez isso, mudou isso lá na sessão de método e tal. Eu, particularmente, gosto de colocar assim em duas cores, acho que facilita, mas lógico, você não é obrigado, tá? Se for uma coisinha bem pequena, tipo, mude uma frase aqui, você não precisa escrever nada, tá? Ok, tá bom. Agora, outra coisa, você como autor não é obrigado a aceitar tudo que o revisor te diz, tá? O revisor, ele fala o que ele acha, mas você pode discordar dessa pessoa. Então, você tem o direito de discordar e você pode fazer isso, contanto que você faça isso de uma maneira educada, assim. Você fala, o cara fala, eu acho que você não precisa fazer isso, e você fala, eu discordo, eu acho que tem uma coisa importante e tal, e aí tudo bem, tá? Porque o editor vai ver isso, o teu editor associado vai ver isso, e dependendo do passo em que está a tua revisão, o próprio editor pode achar que o que você fez está bom e aprovar teu artigo, senão ele vai mandar de novo para os revisores, e eles vão ver isso. E aí aquele revisor que você discorda vai ler isso aqui. Então, por isso que a gente tem que ser bem educado, mas você pode, sim, discordar, e se você tiver argumentos para falar por que você acha que tal coisa tem que permanecer no artigo, não tem problema não, tá? Só não escrevam tudo em letra maiúscula, tá, gente? Por favor, pelo amor. Porque às vezes a gente recebe coisas assim, escrito tudo em maiúsculo, e era uma coisa que antigamente, no começo da internet, se falava mais, né? Hoje parece que o pessoal esqueceu isso, mas quando a gente escreve um texto todo em maiúsculo, a sensação que dá é que você está gritando. Então, você não quer passar essa sensação. Então, escreve normal, tal, que não tem problema nenhum, tá? Aqui é aquela questão do track changes, que mostra como você pode fazer isso. Né? E aí, depois que o seu artigo está aceito, você já está comemorando,
você vai receber da revista, ou melhor, da editora que trabalha para a revista, né, porque não é a gente que faz a edição final, tem uma empresa que faz isso. Você vai receber a prova do artigo. E quando você receber a prova do artigo, você, por favor, leia com muita atenção, com muito carinho. Porque esse é o momento crucial do seu artigo. Eles vão pegar o teu documento Word, normalmente, e vão transformar naquele documento que, no nosso caso, é um XML, que dele vai sair o PDF, vai sair o EPUB, vai sair outros formatos. E esse é o momento em que podem ocorrer erros. Podem ocorrer erros ali, uma vírgula que, de repente, por algum motivo, mudou de lugar, sumiu, então o número mudou. Pode ter erro dos autores que passou, porque a gente sabe que a melhor maneira de encontrar erro na tese e no artigo é submeter, né? Depois que você submete, você olhou de novo, achou um erro. Então, olhem com atenção, vocês vão ter 2, 3 dias para olhar essa prova. Imprimam, olhem, leiam com cuidado. Porque se passar um erro, o que acontece? A gente não pode corrigir um artigo depois que ele foi publicado. Depois que o artigo foi publicado, entrou na internet, já tem PDF na internet, não pode mudar mais. Porque alguém já tem uma versão daquele artigo. Então não pode ter 2 PDFs diferentes do mesmo artigo rodando por aí. Então, se tem um erro muito grande, esse erro tem que ser corrigido com uma errata. E a errata não é legal para a revista. Então, a gente já manda isso no e-mail com a prova, que as erratas a gente só vai fazer no BJGEL se for um erro da diagramação da edição, ou seja, da empresa que a gente contrata. Se por algum motivo eles acabaram fazendo alguma coisa que levou a um erro, levou a um número, saiu errado, alguma coisa assim, aí a gente faz uma errata. Se foi um erro que já estava no arquivo original porque os autores deixaram passar, nós não vamos fazer essa correção, tá? Porque é a responsabilidade dos autores olhar se está tudo certo. Tá bom? Então, quando vocês receberem a errata, olhem com bastante cuidado. Tá? E aqui eu falo um pouco como vocês podem divulgar os seus artigos. Tá? Então, esse texto aqui, eu vou pedir para o pessoal linkar para vocês lá na descrição do vídeo, ou se vocês procurarem por esse nome aqui, vocês chegam lá também, tá? Olha, já até apareceu no comentário do YouTube ali. Então eu vou parar minha apresentação aqui e voltar para o Miguel. Pronto. Miguel, da minha parte, era isso. Acho que a gente pode ir continuando e depois acho que vão surgir perguntas, né? Daí a gente segue. Então, acho que para quem está nos ouvindo, é preciso que a intenção nossa é justamente mostrar o making of de uma revista, né? O que facilita muito você como leitor, como autor, como revisor, essa conversa que nós estamos tendo. Então, eu peço que o editor, o professor Cláudio Ricomini, também pode abrir sua câmera, está desligada, viu, o Cláudio? E fique à vontade aí para apresentar a sua parte. Cláudio? O microfone. Tá aparecendo? Ainda não. Ainda não? Ainda não. Não. Opa, vai começar. Aí, e agora? Abriu. Prontinho. Ah. Agora pode colocar a tela inteira sua. É no modo apresentação aí do PowerPoint. Exato. Estou procurando aqui. Isso. Tá. Perfeito. Bom, então, posso começar aqui? Sim, à vontade. Tá, então o Carlos e o Miguel já adiantaram várias coisas aqui a respeito, né? A nossa revista é depositada no Cielo. O Cielo é uma base
que hospeda várias revistas, né? Hoje, nessa base, constam 299 revistas, e ela é uma das maiores, se não a maior base de revistas de acesso livre do mundo. E tem várias revistas da área de geologia, aqui do Brasil, da América Latina, de países da África, né? Então, hoje, ela é muito, muito consultada e muito respeitada internacionalmente. O Cielo foi uma porta para o Brazilian Journal of Geology para que houvesse a inserção da nossa revista nas bases internacionais, que são o Web of Science e o Scopus, principalmente, que são as duas principais bases de divulgação de produção científica que fazem as indexações da revista e estatísticas que são consideradas aí por vários tomadores de decisão na área de ciência. Então, o Miguel já falou, né, nós temos um editor-chefe, um editor adjunto, que é o Carlos, que acabou de apresentar o processo de análise dos manuscritos, né, de avaliação. Nós temos um corpo de 38 editores associados, né, aqui incluídos o editor-chefe e o associado, que eventualmente fazem o papel de editores associados também. A maior parte dos editores é do exterior, isso é uma recomendação do Cielo. A nossa meta é que a gente tenha pelo menos 2/3 do corpo editorial do exterior, e se nós não incluímos nessa lista o editor-chefe e o editor associado, a gente está pertinho disso, estamos com 58,5% de editores do exterior no ano de 2020. Existe também uma comissão editorial que toma decisões principalmente quanto ao escopo da revista. Isso ocorre normalmente a cada 2 anos, e essa reunião ocorre concomitantemente aos congressos brasileiros de geologia. A última ocorreu no Rio de Janeiro, e esse ano, infelizmente, não houve, e provavelmente ocorrerá durante o congresso de Brasília, se for presencial, senão faremos a reunião dessa comissão editorial via remota. Aqui são as áreas as áreas de conhecimento da geociência contempladas pela revista, né? E é importante que os artigos submetidos tenham um apelo regional e uma implicação mais ampla, uma implicação mais do que local. Então, se, por exemplo, a pessoa estudou um corpo granítico que ela tem interesse em publicar, não é de interesse da revista que ela simplesmente faça um artigo sobre petrologia, geocronologia, mineralogia do granito, mas o que aquele granito acrescenta ao conhecimento em nível internacional, em nível mais do que local. Quais as implicações que o estudo daquele granito, nesses diversos temas que eu falei, mineralogia, petrologia, geologia isotópica, ele pode ter internacionalmente, visando uma maior audiência do artigo. E as modalidades de artigos publicados são os artigos inéditos, os artigos de revisão. Esses artigos de revisão são feitos ordinariamente com base em convites dos editores, mas autores com larga experiência em determinados temas, né, e que tenham um volume de publicações já acumuladas sobre temas relevantes, né, podem contatar os editores e consultá-los sobre o interesse na publicação de artigos de revisão. Então, nós temos agora dois artigos de revisão em elaboração, né, e normalmente isso demora um ano, mais ou menos, para ser concretizado. Nós podemos ter comunicações rápidas, que é uma modalidade muito pouco utilizada. Artigos com processo de revisão acelerados, quando as descobertas são muito interessantes e têm uma implicação grande, e a gente reconhece que essas descobertas têm um interesse internacional acentuado.
Isso ocorreu em um ou dois artigos até o momento, né? E isso parte de uma consulta também dos autores interessados nessa modalidade. Aqui ainda consta editoriais, né? Editoriais a gente deixou de publicar, porque os editoriais, eles contam como publicações, eles recebem um índice, um indicador DOI, um indexador DOI, Digital Object Identifier, e isso, no final, acaba sendo contado na hora que, o Cielo, o Scopus e o Web of Science calculam o fator de impacto. Normalmente, os editoriais não recebem citação alguma, mas eles são contados como trabalhos publicados. Então, eles entram no denominador. Entrando no denominador, para uma revista, que, como vocês vão ver, publica 45 artigos por ano, um ou dois editoriais já pode ser significativo para diminuir o fator de impacto da revista. E discussões. Discussões são aqueles comentários que alguma pessoa faz sobre um determinado artigo. Por exemplo, alguém trabalha em uma determinada área, outro pesquisador publicou um artigo com o qual essa pessoa não concorda totalmente, ela pode apresentar uma discussão, evidentemente com bases científicas. Esse artigo passa por todo o processo, vai para o checklist, passa pelo editor-chefe, vai para o editor associado e vai também para a pessoa que fez o artigo original. Então, se um artigo contesta um artigo que já foi publicado, esse artigo vai para a pessoa que publicou o artigo original para que ela tenha a oportunidade de dar uma resposta. Idealmente, o comentário e a resposta são feitos no mesmo número da revista, sequencialmente. Tá? Então, essas são as modalidades. Em média, nos últimos 5 anos, tem sido submetidos algo entre 130 e 150 artigos. Eu verifiquei hoje, nós estamos no artigo, na submissão número 125 do ano de 2020. É provável que esse ano a gente passe um pouco além de 130, né? Porque a média de artigos submetidos semanalmente é de 2 a 3. Nos últimos 5 anos, em média, foram publicados 45 artigos, que é o mínimo recomendado pelo Cielo para a área de ciências exatas e da Terra. O Cielo tem uma recomendação por área, e na nossa área a recomendação é de que se publique no mínimo 45 artigos por ano. A nossa média de artigos aceitos é da ordem de 30 a 35% por ano, e os manuscritos recusados são da ordem de 65% a 70% ao ano. 2/3 desses manuscritos recusados, eles são recusados já na fase inicial, né? E sem passar por avaliação. Eles passam por uma análise de pertinência ou aderência ao escopo da revista, uma análise de qualidade, e uma análise do inglês também. O inglês tem que ser minimamente aceitável para que ele possa entrar no processo de revisão. Aqui vocês podem ver a página, né? Esse aqui já é o volume número 51, número 1 de 2021. Já tem 4 artigos publicados. Esse volume 51, número 1, já está fechado, né? Então, nos próximos dias, é que o Cielo deve entrar em férias agora no dia 20. Então, ele vai deixar de atualizar a página num período de 10 dias, mais ou menos. Mas já no início de janeiro, os artigos restantes aqui do volume 51, número 1, começarão a ser colocados. E também em janeiro já vai aparecer o volume 51, número 2. Então, hoje, acontece uma coisa que até tempos atrás era um problema da revista, que era manter a periodicidade, né? A gente não só tem garantido a periodicidade, como o número mínimo de artigos, e tem também conseguido adiantar um pouco, né? Então, hoje, a gente, como publica continuamente, ou seja, uma vez o artigo aceito, aprovado, diagramado, quando ele entra no Cielo ou na página da revista, na sociedade, ele já está totalmente com a referenciação dele completa. Ele já tem
número de páginas, ele já tem um volume, já tem um DOI, né? Um indexador, enfim. Hoje a gente já está com o segundo, com artigos entrando no segundo fascículo do próximo ano. Tá? Então já temos aí um 3 meses, pelo menos, de adiantado. Esse quadro, ele foi extraído do Web of Science, né? Vocês verificam aqui que 100% dos nossos artigos são de acesso livre, tá? E a maior frequência de autores é do Brasil, né? No conjunto de autores, nesse período aqui, de 2017 a 2019, aparecem 116 autores do Brasil e 30 autores do exterior. Ou seja, apenas 20% dos autores são do exterior. Tá? Então, quando alguém pergunta, o Brazilian Journal of Geology é uma revista internacional? Ele é uma revista internacional no sentido de que ele está indexado nas bases internacionais, ele é publicado em inglês, qualquer pessoa pode ler, e ele, de fato, já tem fator de impacto compatível com revistas internacionais mais consolidadas, né? A CAPES considera a nossa revista como revista internacional, e já o faz desde 2015, né? Mas, se vocês me perguntarem, tem a força de uma publicação internacional? Bom, isso a gente está buscando, porque à medida que esse indicador aqui de maior presença de autores do exterior, essa proporção aumentar, isso é um indicador de que essa revista realmente está ficando mais internacionalizada. Ok? E nessa última coluna estão as principais instituições de origem desses pesquisadores. Então, aqui, quem mais aparece é a Universidade de São Paulo, depois a Federal do Rio Grande do Sul, Brasília, igual a Unesp, UFMG e Ouro Preto. Pouco atrás, o Pará, Rio de Janeiro, a UERJ, né? A Universidade Federal de Pernambuco e a Universidade Estadual de Campinas. São as principais instituições que frequentam a revista. Nos últimos 5 anos, a revista tem tido um número crescente de citações, saindo de 87 aqui em 2015, até 424 aqui em 2019. Então, houve um crescimento de 5 vezes. O fator de impacto no Web of Science, no último ano, foi de 1,046, depois de ter atingido 1,59. Foi uma queda grande, e isso deveu-se ao fato de que em 2016 nós tivemos uma coletânea de artigos relacionadas a um simpósio de geologia isotópica com artigo realmente de gente de peso e grande síntese, né? E esses artigos tiveram um índice de citação muito grande e que preponderaram aqui em 2017 e 2018. Então, em 2018, quando a gente atingiu esse pico, esses artigos foram muito citados. Eles continuam muito bem citados, mas eles já não entram mais no cálculo no Web of Science para o fator de impacto de 2019. A nossa expectativa esse ano é que cresça um pouco, que volte a crescer. Essas oscilações são absolutamente normais em revistas do porte da nossa. Por outro lado, o fator de impacto de 5 anos, ele continua crescendo, né? Então, saiu aqui de 0,6 em 2015, 0,8 em 2016, chegou aqui em 2019 a 1,57. E esse fator de impacto é que efetivamente é utilizado, por exemplo, pela CAPES na avaliação dos programas, na avaliação das revistas. E isso tem consequências depois, nos editais do CNPq, né, editais universais, bolsas de produtividade em pesquisa, enfim. Então, esse fator de impacto de 5 anos, normalmente se emprega ou o fator de impacto de 5 anos, o que for maior.
Outra indexação importante que a revista tem também é na base Scopus. A base Scopus é da Elsevier, e ela tem vários indicadores, e um deles, eu vou destacar aqui o SiteScore. O SiteScore é o indicador usado pela CAPES na elaboração do Qualis, né? E a nossa revista tem um SiteScore muito bom. No ano passado foi de 2.6, e ele evoluiu muito, olha, ele saiu aqui de 0 em 2011, em 2012 era 0.1, 2016 passou de 1, e continua crescendo. A expectativa é que continue crescendo nesse ano também. O SiteScore é calculado com base nas citações recebidas, que os artigos recebem nos últimos 3 anos, dividido pelo número de artigos que a revista publicou nesses últimos 3 anos. E isso nos coloca entre as 31,5% das revistas mais bem classificadas na área nessas duas áreas, né? Ciências da Terra e planetárias, o que tem uma implicação muito forte na colocação da revista no indexador Qualis, da CAPES. Bom, o professor Carlos já mencionou, nós usamos o sistema ScholarOne e temos acesso a esse sistema editorial via Cielo. Se nós não estivéssemos no Cielo, nós não teríamos acesso a esse sistema, porque ele tem um custo muito elevado, o custo é coberto pelo Cielo. Hoje em dia é muito difícil para uma revista entrar na base Cielo. Os critérios de inclusão da revista são muito mais rígidos para colocá-la no Cielo do que, por exemplo, para colocá-la no Scopus, né? É muito difícil uma revista hoje entrar no Cielo. Que o Cielo tem esses cursos com o sistema ScholarOne. Então, somente no processo de revisão, que é esse processo que o professor Carlos falou, né, a gente, ao designar editores, a gente faz pelo sistema, né? Então, a gente designa o editor associado, quer dizer, o artigo é submetido no sistema. Nós recebemos o artigo, designamos editores-chefe, depois designamos editores associados. Os associados convidam os revisores. Esse processo de revisão, ele tem 1 a 3 retornos aos autores. Um artigo pode... Nenhum artigo é aceito na primeira versão. Isso é muito, muito difícil. Acho que eu não me recordo de nenhum caso. E normalmente passa no mínimo por uma rodada e pode chegar a 3. Isso é uma média. A média, eu diria que são 2 voltas. Mas pode chegar a mais também, pode chegar a 4, né? E esse custo no Cielo, só para fazer isso, é de R$7.200.000 por ano. Além disso, existe o custo do uso do Authenticate, que é um sistema que nós passamos todos os artigos, assim que chegam, eles são passados por uma análise de similaridade com artigos pré-existentes, que é popularmente conhecido como análise de plágio. Então, ele busca pelas frases se existe identidade desse artigo submetido, do manuscrito submetido, com artigos que já estão publicados. E, dependendo do índice de similaridade, isso o editor-chefe faz inicialmente, alguns artigos são devolvidos, porque eles têm frases que, às vezes, são inteiramente copiadas de artigos prévios, e o pior é que às vezes nem o crédito ao artigo original foi colocado. Então a gente busca evitar isso, porque é uma situação muito constrangedora para a revista se ela não fizer esse tipo de análise e acabar publicando informações que já foram objeto de publicações existentes, sem o crédito devido. Depois que o artigo é aprovado, ele vai para o, como eu mostrei ali, vai para aquela página onde vocês todos têm acesso aos artigos. Isso tem um custo também. O custo médio de inclusão de um artigo no sistema Cielo no ano de 2019 era da ordem de R$400. Depois que está pronto, esse custo é da ordem de R$400. E o Cielo, ele originalmente foi um sistema paulista, financiado pela FAPESP, mas logo depois o CNPq começou a patrocinar, e
aí depois a CAPES. Mas, nos últimos anos, da mesma forma que os recursos para desenvolvimento de projetos foram ficando menores, houve também falta de financiamento para o Cielo. O Cielo padece, assim como nós, da falta de recursos, né? E então ele tem um risco de perda de sustentabilidade do sistema. Então o Cielo tem incentivado as revistas a buscarem recursos que possam eventualmente cobrir parte dessas despesas e que possam manter vivo o sistema Cielo, né? Que é o nosso link com as bases internacionais, que realmente dão projeção e colocam em evidência a nossa produção no exterior. Uma das sugestões, inclusive, do Cielo é voltar o sistema editorial, deixar o Scholar One, que é muito custoso, e voltar para um sistema chamado OJS, que é o sistema que o Brazilian Journal of Geology usava anteriormente, antes de 2014. E eu digo que isso é mais ou menos como largar uma Ferrari e voltar para um carro de boi. Tamanha a diferença que é o sistema Scholar One, muito mais vantajoso em relação ao sistema OJS. Tanto para os editores como para os revisores. Atualmente, o custo por artigo da revista é esse que está aí, R$ 1.539,54. O custo do volume 50 é de R$ 69.200. Esse ano, nós conseguimos R$ 30.000 de financiamento do CNPq, R$ 10.000 do Simpósio de Geologia do Sudeste, que gentilmente passou uma parte dos recursos que foram obtidos no evento para a revista, e o restante, R$ 39.000, foram cobertos pela Sociedade Brasileira de Geologia. Agora, para o ano que vem, a expectativa é zero do CNPq, porque esse ano não houve edital para que nós pudéssemos submeter propostas para financiar a revista, ao contrário dos últimos anos. Nos últimos anos, nós obtivemos R$ 30.000 a R$ 40.000 por ano, o que amortizava bem o gasto total. Nós não vamos ter os 10 mil do Simpósio de Geologia do Sudeste, então a revista vai estar com esse custo aqui de 69 mil, no mínimo. Isso se não houver nenhum reajuste nos custos de produção da revista. Várias revistas têm tomado, então, a decisão de cobrar uma taxa de processamento de artigos, né? Essa é uma revista, Latin American Journal of Solids and Structures, que ela é editada pelo nosso representante da área de ciências exatas no Cielo, que é o professor Marcílio Alves, da Escola Politécnica da USP. É uma revista muito bem colocada, mas eles estão colaborando atualmente €400 por artigo aceito na revista, né? E se você fizer uma submissão do tipo artigo com processamento rápido, eles cobram €1.000. Né? Então, todas as revistas têm buscado outras fontes de recursos, porque os recursos das fontes tradicionais não estão conseguindo cobrir as publicações, cobrir as despesas com as publicações. Eu acho que esse era o último. Ok. Bom, deixa eu aproveitar já, só para a gente finalizar aqui e poder abrir para os debates, né? Deixa eu apresentar, então, aqui o que, em face de tudo que foi explicado aí, né? Eu vou compartilhar aqui uma pequena apresentação, muito pequena mesmo, de 2 slides. Espera aí. Um momentinho. Estão vendo aí? Me digam só se estão vendo, que aí... Sim, está vendo.
Ok. Então, essa explicação e todo esse making-off da revista, né, nos chegou para a diretoria da sociedade, né, e para o conselho diretor. E é preocupante, porque, como nós falamos no início, assim, o maior legado da sociedade, além dos seus associados e a renovação deles, né, a atuação deles na sociedade, é justamente o acervo da revista, né, que ele não seja interrompido, que ele melhore sempre em qualidade. E, para quem sabe e lembra, a revista, na época que ela era impressa, que tinha também seus custos, ela chegou a ser interrompida, né, por falta de recursos. Chegou uma hora que não há recursos para você fechar o número da revista. E, no caso de uma evolução da revista como está, uma interrupção da periodicidade, por exemplo, que é o caso pior, iria derrubar os nossos índices terrivelmente, né? Mas não é só isso, a gente quer manter o padrão e sempre melhorando. Então, isso foi muito discutido, né? O que fazer, e as outras revistas estão fazendo. Então, nós, preocupados com isso tudo aqui, com os custos elevados, como está dito aqui, né? Manter o alto nível científico, manter a periodicidade da revista e sua internacionalização, a recomendação dos editores, né? Decidimos, a partir de janeiro de 2020, né, nessa resolução, criar uma taxa de publicação no valor de R$ 1.500 por artigo aceito, né? Após ele ter circulado, né, se ele for efetivamente aceito, né, a partir desse momento, os autores teriam que desembolsar uma taxa de cerca de R$ 1.500, que equivale a uns $300. Lembrando da apresentação que nós tivemos, que essa taxa comparada a qualquer outra revista, ela ainda é muito pequena, né? A gente já viu taxas aí de $3.000, $1.700, por aí vai, né? Então, ainda é uma taxa que está baseada na redução de custos nossos. E o que ela tem de ressalva, essa é uma taxa cheia, né? Para qualquer pessoa que queira, qualquer pesquisador que queira submeter. A taxa incide sobre o artigo, mas a responsabilidade é do primeiro autor. Agora, se o primeiro autor for sócio da SBG, e a fidelidade do sócio tem a ver com isso, é concedido um desconto progressivo, como está colocado aí, até de 30% a 50% no desconto dessa taxa, né? Isso é na eventualidade de o sócio primeiro, o primeiro autor, for sócio kit desse jeito. Essa resolução, então, já aprovada, é a nossa comunicação, que não é do nosso agrado, de ninguém, né? Mas essa é a realidade que nós temos e que a gente tem que se adiantar para manter o padrão da revista. Né? Eu espero que eu já tenha fechado o meu compartilhamento aqui de tela. Tudo certo, Miguel, tudo tranquilo. Ricomini, Guano, vocês querem complementar alguma coisa ao Miguel? Não sei. Bom, talvez o pessoal esteja se perguntando aí, taxas. É só para brasileiro, é para estrangeiro, é para estrangeiro também, pessoal. Então, todo mundo está no pacote, tá? A única diferença é que eles desembolsam menos em números, né? 200, 200 e pouco, alguma coisa assim. Tá? E as taxas que o Miguel colocou, tem algumas que são muito maiores. Tá? Não sei se vocês acompanharam as notícias, mas há pouquíssimo tempo atrás, a Nature resolveu que vai aceitar também o formato híbrido, que eles chamam, que ela continua sendo uma revista que você assina, mas se você quiser, você pode pagar para ter o acesso aberto do seu artigo. E a taxa da Nature é da ordem de $11.000. E a Science, semana passada, resolveu ir na mesma linha e falou que vai seguir mais ou menos o meu valor. Então, pensem que isso dá um projeto sem PQ, né, gente? Para pagar um artigo. Vou pôr meu. Agora fiquei com medo. Quero pôr meu também. Na verdade, vocês é que estão me copiando, né? Porque eu comecei.
Assim, o do cabeça, Fábio. Cabeça é muito grande. Tem que ser um tamanho eu especial. O gorro depois. Ah, do é verdade. É, mas, e assim, na verdade, queria introduzir um comentário aí que, na verdade, principalmente aí no meio acadêmico, não sei quão é pisar em ovos falar isso daqui, mas tem o Sci-Hub também, né, que faz muita diferença e tem feito, né, um grande ataque às grandes editoras, né, principalmente essas que vendem um artigo por visualização lá, né. Então, assim, de fato, o jeito é a gente cobrar a produção dele, que é o quanto que a gente gasta mesmo, né? É o valor que a gente gasta. Não é nada mais, nada menos que tentar botar as pernas na própria revista, né? E a gente não correr o risco de perder de não ter um número lançado, né, por conta disso. Seria mais ou menos isso, né, a intenção. O Ricardo está perguntando aqui se entrar em contato com a Petrobras, a NP, CPRM, né? Então, para deixar 100%, sempre as claras, né, que nossa marca foi sempre essa, né, transparência total e repleta, né? O que aconteceu, Ricardo, é que nós somos obrigados a adiar o congresso em um ano, né? E a revista, a BJGEL, ela servia como contrapartida para o patrocínio ao BJGEL, já que a Petrobras não patrocina revistas, né? Então, o que, que vai acontecer agora? O projeto, ele vai terminar, ele termina, né? E nós não temos eventos para pedir um novo patrocínio para o ano que vem. Então, é um ano que ficou descoberto, né? É claro que é uma resolução que a gente espera que é provisória, né? A JG não é uma revista predatória, não é uma editora predatória, tem muitas aí rolando por aí, cobrando, que não servem para absolutamente nada. A JGEL conquistou um nome, é uma revista que tem nome, né? É uma cobrança aí que vai durar o quanto precisar, né? E eu acho que, para mim, representa muito o que foi 2020, né? Todas as dificuldades e a sobrevivência, né? Eu acho que a gente sobreviveu esse ano, né? Essa que é a realidade, né? A gente quase foi à lona. Eu vou até pensar o meu caso, né? Sábado passado eu voltei a lutar no amador e fui lutar contra um cara de 1,90 m, porque o peso dele batia com o meu. Essa é a minha desvantagem, né? Eu levei uma surra, mas uma surra. E caí, abriu contagem, mas eu não... Eu levantei e aguentei os 3 rounds, né? E aquilo lá, cara, foi tão significativo para 2020, porque você pode bater quando você quiser, mas você não vai levar, a gente não vai cair, né? E isso aconteceu muito com esse BG, né? Aconteceu com o BJGEL, que continuou pulsando, aconteceu com Juntos à Distância, no qual a gente levou um alento aí para milhares de pessoas, numa frente ampla, com muita gente se envolvendo, né? E eu acho que é isso daí. E 2021 é outro ano. Ele vai. E nós vamos ganhar dele de lavada, eu tenho certeza. É isso aí. É importante a gente compreender o momento histórico que a gente está vivendo, né? Não foi uma decisão fácil, nem da diretoria executiva, nem do conselho diretor, nem, né, dos editores, essa proposta, né? Isso vem no momento, realmente, como o Fábio está colocando, as perspectivas de 2021, a gente não tem, como já foi colocado aqui pelo Ricomini, a gente nós não tivemos editais, não tivemos repasses, né, que garantissem, então, a sobrevivência da revista. Ela tem um custo em torno de R$ 1.600, não é isso, Ricomini?
Por artigo. Por artigo, não impresso, né? Então, assim, nossa revista já não é impressa há muitos anos. Ela só é impressa por conta de algumas contrapartidas que a gente tem que fazer, mas isso é direcionado para essas contrapartidas. Então, não há mais o volume impresso. Então, vejam, um custo elevadíssimo, né? E que a Sociedade Brasileira de Geologia não tem como arcar, né? Se você considerar que R$ 1.500, fora, a gente já está, de certa forma, subsidiando um artigo, se nós colocarmos os R$ 1.000 para quem já está até 2 anos adimplente, também estaremos subsidiando o artigo, porque essa anuidade, ela não vai inteiramente para o pagamento da revista, né? Ela tem outras demandas, né? Esse ano a gente teve muito, embora a gente não tenha trabalhado presencialmente, mas tivemos os nossos compromissos fixos, que são elevados, né? E se nós colocarmos os R$ 750 para os nossos sócios adquirentes há mais de 3 anos, nós estaremos, vamos dizer, subsidiando quase 50% da revista, né? Do artigo em si, né? Então, mesmo com essas taxas, a gente não está isento, né? A SBG não está isenta de pagar algo, um adicional, e nós temos feito todo o esforço, já pleiteamos alguns patrocínios, já entramos em contato com algumas empresas, estamos aguardando as respostas, e quando a gente tiver no momento mais favorável, a gente volta, então, à condição, né, inicial. Como o Fábio bem colocou, não somos uma revista predatória, zelamos, né, pelo andamento das atividades e das publicações, temos uma preocupação e um compromisso muito grande em manter a periodicidade da revista, até para que a gente consiga continuar na Cielo e com todas as conquistas que nós tivemos, mas é um momento que às vezes a gente tem que tomar uma decisão dura, difícil, amarga. Nenhum de nós aqui está confortável, ninguém do CD que votou, do conselho diretor que votou pela cobrança da taxa, estava à vontade, doeu bastante em cada um de nós, mas, infelizmente, este momento é necessário. Né? Agradeço aí o grande empenho aí, né, dos editores durante todos esses anos, estendendo ao professor Cordani, né, que é um ex-editor, e por ter mantido aí esse nível, né, e por ter galgado e alcançado níveis e patamares cada vez maiores da nossa revista. É isso que eu tenho para falar. Obrigada. É isso. Ó, esse vídeo vai ficar gravado, né? Então, para todos que quiserem, até com uma orientação geral para a utilização da revista, né? Então, dentro do site do YouTube, né, vai estar lá numa playlist, então fica disponível aí para que disponibilizado para quem quiser utilizar a revista. Né? Tem uma pergunta aqui do Henrique Zimmermann, né, sobre plataforma gratuita. A gente já tem plataformas gratuitas, mas todas elas são linkadas para o Cielo, né? Seguindo as recomendações aí dos nossos editores, o Comini e o Gano, né? Todos os artigos afunilam na Cielo, para registrar a contagem na Cielo. E para chegar na Cielo, aí sim você precisa dos recursos necessários, tá? Então, se você colocar os artigos na plataforma gratuita e linkar uma versão PDF de qualquer outro servidor, você vai perder acesso lá na Cielo, e aí você corre o risco de perder pontos, né? Então, o trato com quem quer criar um espelho, né, da WJG, é que link para a Cielo, tá? Isso só vai nos ajudar. Então, nós temos aí o site da SBG, que tem um, né, e o site da Biblioteca da USP, que tem outros, todos apontando unicamente e exclusivamente para a Cielo. É isso aí. E eu já aproveito aí e coloco o comentário do professor Salamone e faço coro aí, parabéns pelo excelente trabalho voluntário e que realmente custa um tempo aí de cabeça queimando, né?
Então, queria agradecer muito e o trabalho à disposição de vocês. É, isso é muito importante ser colocado, né? Todos nós estamos nesse BB, graciosamente, voluntariamente, não somos remunerados, né? E temos essa importante missão de manter essa sociedade viva e pulsante. Isso é muito importante ser colocado. Obrigada, Salomone. Salomone é meu vizinho de sala. Ele está tá à frente de uma importante revista aqui da UFPR, também mandando ver, buscando novas pontuações, e a gente também está ajudando. A gente sempre tem esse costume de ajudar todas, né, todas as revistas, estamos todos juntos. Né? Posso falar? Os editores, não obstante essa resolução, né, que foi um caso extremo, como já foi colocado, né, espelha uma preocupação com o ano vindouro, principalmente, porque nos últimos anos nós elaboramos projetos, metemos esses projetos às agências, aí, CNPq, CAPES, e obtivemos recursos para publicar. Isso implicou pelo menos metade dos recursos, das despesas, tem sido cobertas, né? E isso envolve também um outro tipo de trabalho, que é elaborar os projetos, né? E para manter a revista viva, né? E a revista sempre tem que colocar metas que mostrem para tanto para o Cielo como para essas bases internacionais que ela pretende, no curto prazo, crescer, avançar, melhorar a qualidade, melhorar seus indicadores, né? É por isso que a gente precisa realmente que essa revista esteja vinculada ao Cielo, que faz a nossa inserção nas bases internacionais. E nós vamos continuar empenhados em buscar recursos, além de tocar a revista, em buscar os recursos que tiverem no nosso alcance para custeá-la. Isso é feito juntamente com a diretoria, né? A gente tem alguns editais que são abertos e exigem que sejam os projetos sejam submetidos pelos editores. Nós temos feito isso em todos os que têm aparecido. Felizmente, temos conseguido sucesso, o que já é um reconhecimento da revista, né? Porque poucos projetos são aprovados anualmente, e nos últimos anos a gente conseguiu em todos que nós submetemos, todos. E, infelizmente, esse ano eles não apareceram, não surgiram, e, enfim. Para vocês terem uma ideia, esse ano o próprio CNPq aprovou R$60 mil no projeto e liberou 30. E na própria página da prestação de contas, está lá liberado, otorgado 60, e a liberação, dinheiro para gastar, é 30. Né? Então, é um pouco frustrante, né? Porque se a gente tivesse 60 mil, 60 mil mais os 10 mil que nós recebemos do simpósio, ia sobrar R$700 aí na nossa conta, né? Mas não foi o que aconteceu, né? Então, é o famoso ganhou, mas não levou, né? É, mas fizeram isso com todos os projetos, né? Todos para acomodar, né? Então, essa é a realidade que a gente tá vivendo. Nós não vamos fugir da raia, nós vamos continuar lutando, cada um dentro das suas possibilidades aqui, né? E é um prazer, para mim, minha vida sempre foi relacionada a esse BG, eu nunca vou deixar de ser ligado. Isso aí, com ele cair, a gente pode até cair, mas a gente sempre levanta. Nós vamos levantar. E graças a, acho que já posso dar umas boas notícias, né, Simone? Graças a vocês, né, a gente não teve que demitir nenhum funcionário, não teve que demitir nenhum terceirizado, as contas fecharam, a maior preocupação era a preocupação humana, infelizmente não era a preocupação de todos, mas da grande maioria, a preocupação humana era maior, de não ter que mandar ninguém embora, e a gente conseguiu vencer isso, né, graças a vocês que foram fiéis, pagaram anuidade, as empresas que pagaram anuidade,
E o jogo está virando. A Catarina ligou ontem e já tem várias empresas já sinalizando, fechando contratos, voltando a fechar contratos aí para o nosso Congresso Brasileiro de Urologia. Então, nós estamos vencendo e vamos continuar vencendo. Vamos vencer. Já vencemos, o pior já foi, né? E agora que vem 2021. Fábio, eu vi ali nos comentários, tem duas perguntas do... Cadê? Ricardo Oliveira, né? O mesmo que falou da Petrobras e da Vale. Deixa eu ver se eu acho aqui. Bom, tem esse comentário dele de que quem não tem... Quem acabou de se formar talvez não tenha dinheiro para pagar, né? Isso foi uma coisa que a gente discutiu, Ricardo, e a gente espera que ninguém tire do bolso para pagar o artigo, né? Nenhum mestrando, nenhum doutorando tenha que pagar do seu próprio bolso. A gente conhece a situação e a gente sabe que a maioria, pelo menos, dos professores e orientadores tem algum tipo de projeto e o próprio valor que a gente colocou, né? Se as pessoas forem sócias da SBG, vai ficar um valor que dá para tirar de projeto, assim, mesmo que seja um projeto pequeno. E também os programas de pós, cada vez mais, tem uma verba que dá para destinar para esse tipo de pagamento, até porque faz bem para o programa publicar numa revista boa. Então, se os autores são sócios, conseguir R$750 mil com o programa de pós, a gente espera que não seja tão difícil, né? A gente também chegou, Guano, a Elisa, eu e a Isabelle, a dividir a anuidade em 4 vezes no boleto, né? Então, gerando na mão, a gente fez isso aí um pouco mais de 1000 vezes, né? E a gente pode fazer, porque o sistema não permitia fazer automaticamente. Então, a gente fez isso e muita gente estava com problema financeiro e pediu para dividir. Eu acredito que a diretoria não vai ser o contrário de fazer a mesma coisa para o PJGL, né? De facilitar... Né, da melhor forma quanto possível, né? Isso aí, parcela em 12 no cartão, não tem dó, não. É possível. É uma coisa que a gente pode pensar também, para em casos extremos, é uma campanha do tipo patrocínio um artigo, entende? Você, olha, nós temos esses artigos, são bons. Muita gente não quer patrocinar uma revista, mas pode patrocinar um artigo. São valores menores, eu, né? Eu acredito que isso é para casos assim que a gente não veja nenhuma fonte de recurso, né? Felizmente, pela estatística, né, a gente tem uma porcentagem, em São Paulo ainda tem fontes para isso, né? E a gente pode pedir recurso para a FAPESP, para o Chile publicar. E tem os programas de pós-graduação, né? E vários orientadores também têm o grant do CNPq, que pode utilizar para cobrir taxa de publicação, como já usam, né? Para publicações internacionais. Então, eu acredito que não... Espero que não seja uma parcela significativa que venha acusar a falta de fonte de financiamento. Eu acho que aqueles casos a gente pode analisar com carinho, hein, né, todos, e estudar alternativas, ajudar a estudar alternativas. A gente sabe que o momento de projetos, né, de financiamento de pós-graduações também não está, né, favorável, né? Cortes são muito graves, né? Nas pós-graduações, os PROAPs cada vez menores, né? Então, existe uma realidade, assim, que não é a realidade do Sudeste, né? Existe uma realidade do Nordeste, do Norte, do Centro-Oeste, né? Em que existe uma dificuldade muito grande de manutenção dos projetos. Esse ano, Universal, acho que não pagou, não teve Universal. Então, assim, a gente precisa reconhecer que é um momento difícil, né? É um momento difícil, mas a gente não tem outra alternativa, né? Muitas vezes vai sair do bolso, sim, do orientador, né? E muitas vezes vai haver um rateio entre as pessoas, é importante, né? Então, são 5
autores, então tem que dividir mesmo, né? Porque a gente também está dividindo a conta com vocês, com as pessoas, né? Então é importante que as pessoas também dividam essa conta neste momento conosco. Né? Eu mesma não tenho nem mais o projeto de pesquisa, né? O projeto acabou, né? Tem um projeto aprovado, mas que não foi pago, né? Então, tenho certeza, não tenha dúvidas que esse dinheiro vai sair do meu bolso, né? Mas é um esforço, porque sairia se eu fosse publicar numa revista internacional, então, eu não, né, para determinadas revistas, a gente está no mesmo round aí de peso, né? Dá para a gente, né, não pensar nessas situações, sim, existem, e eu acho que são muitas, não são poucas, né? Mas é a nossa situação neste momento, então não tem como fugir. Felizmente. Eu falo isso chorando. Já viu, né, pessoal? Aumente o número de coautores. Chame muita gente para participar do seu artigo, aí cada um dá menos. É igual conta de bar. Mais gente dividindo, menos se paga. Assim que é bom, ajuda um monte de gente. Todo mundo trabalhando, né? Jogando no pé, vamos criar grupos e mais grupos de trabalho e trabalhar junto. É o jeito, não tem jeito, né? Até para a pesquisa em si, né? A gente não tem, com essa escassez de recursos, né? A gente vai dividindo, né? As contribuições, um paga uma análise, outro ajuda no campo, né? A outra pessoa ajuda em determinado aspecto. É o momento da gente se unir mesmo, em prol da ciência brasileira, né? E a gente vem sofrendo aí ao longo dos anos um desmonte muito forte, muito pesado aí, né, na nossa ciência, nos recursos, um total desacreditado, né? Muito científico, né, a gente vê esse momento da vacina, o que, que tem sido, né, mas a gente precisa manter o nosso nível, assim, como foi bem dito aí, por Deus, sofre, e o outro é, com certeza, a nossa revista, né? A gente não tem rede de apoio de pessoas, a gente tem que ter rede de apoio científico também, então vamos trabalhar junto. Como dizem, né? Ninguém cresce sozinho, nem árvore cresce sozinho. Você precisa de um grupo, né? Então, essa hora é hora de união. A gente continua com o desejo de tornar a BJJL a melhor revista do Brasil, depois a melhor da América Latina, se não uma das melhores do mundo. É um sonho, né, que nasceu lá na década de 1950, e tem um timaço de gente aí com muita vontade de fazer isso acontecer. Então, é só uma questão de tempo para a gente conquistar esse título aí. E fica o nosso compromisso, né? Uma vez conseguido patrocínio e autossustentação na revista, a gente revoga essa resolução e seguimos em frente, né? Lembrando sempre, né, que sempre pode haver uma situação em que é preciso tomar decisões duras, né? É isso. Então, assim, queria agradecer a diretoria de publicações por ter conduzido todo esse processo aí de avaliação da situação da revista. Agradecer aos editores, né? Agradecer aos patrocinadores, aos patrocinadores que ao longo dos anos contribuíram para que a revista fosse mantida, incluindo os órgãos de fomento, a Petrobras e outras instituições públicas e privadas. Agradecer aos sócios e sócias, às nossas empresas. Espero que em 2021 a gente possa, então, estar juntos lá no nosso congresso, se possível, presencial, se não, de forma remota, né, inovadora, diferente, mas necessária. Elisa, você tem mais alguma... Os editores, o Miguel, o Fábio, né, acho que se vocês tiverem mais algo a colocar. Se não, da minha parte, eu desejo a todas as pessoas um excelente final de ano, todos nós possamos refletir o que foi 2020 e que possamos entrar de maneira bastante feliz, tranquila, né?
em 2021. Esperava que estivéssemos lá com a vacina, mas infelizmente não vamos ter. Não poderemos entrar felizes, né? Haja visto aí o momento difícil de pandemia que estamos vivendo, né? Janeiro promete, então é importante que todas as pessoas se conscientizem de ter que ficar em casa mesmo, né? Se resguardar aí. Já visto diversos exemplos que a gente tem tido aí na mídia, né, de pessoas que estão sendo contaminadas por visitas, etc. Então, na minha parte, espero que 2021 seja um ano melhor para todas as pessoas. Isso aí, um bom Natal a todos. Muita saúde. Eu acho que esse é o último Juntos à Distância do ano, né? Então, é... Exato. Voltamos em fevereiro. É isso, Elisa, mais? Oi? Voltamos quando? Nós voltamos em março. Em fevereiro a gente vai ter um curso, né? Isso. De geofísica e exploração mineral. Nós estamos aí organizando a plataforma e já o material de divulgação, mas já está prontinho aí. Já tivemos o piloto. O piloto sempre é o pessoal que se ferra, né? Que vai pegar os erros e tal, não sei o quê, bem com a experiência. Mas os Juntos à Distância só deu certo por causa de vocês, né? Como eu disse, ele nasceu de uma ideia de levar alento. Nós não somos médicos, né? Mas somos bons geoquímicos, mas não somos médicos. E dá a gente fazer alguma coisa pelos outros, né? E assim nasceu Juntos à Distância, levar um alento, né? Uma hora que a gente estava perdendo muitas pessoas queridas, né? O número de e-mails que a gente recebia de falecimentos foi muito maior que o normal, muita gente se foi, e o Juntos à Distância foi uma forma que a gente achou de levantar a guarda, né? De manter a guarda elevada, né? É uma coisa totalmente gratuita, voluntária, né? O nosso pagamento foi um obrigado, né? E muitos certificados disparados, que era maravilhoso, viu? Ainda faltam, estamos atrasados em 2 semanas, mas vamos tirar esse atraso aí, porque isso é muito recompensador, porque dá para ver que faz diferença para a pessoa receber o certificado lá de um palestrante. Então, acho que esse ano aí, algo que marcou muito, pelo menos para mim, foi uma das melhores coisas que a gente já fez juntos, né? Se não fosse a Elisa, seria impossível, se não fosse a Isa, se não fosse a Simone participando de todas, a Simone estava em todas no final, a presidenta da SBG estava em todas as apresentações no final, dava um jeito e entrava. Eu acho que isso aí foi um marco histórico, né, para nós. A gente fez o que podia. E o que a gente podia, o que a gente pôde fazer foi bastante. Isso aí. A gente que tem a agradecer, porque você foi o grande idealizador aí desse... Está mutado. A gente só tem a agradecer, porque você foi o grande idealizador aí desse projeto, né, e colocou ele em prática e conseguir os patrocínios. Então, a gente também agradece. Tá, Fábio? É isso. Alguém tem mais alguma coisa a colocar? Também quero deixar agradecido aí. Acho que esse foi um ano ímpar. Apesar de 2020, foi ímpar, né, para todo mundo. E acho que foi legal que aconteceu essa atmosfera para que, assim, dentro de tudo que a gente está vivendo, a gente está vivendo um período de grande extinção, né? Pelo menos da nossa espécie. Então, assim, foi muito importante a gente poder contar com o apoio, né? Se apoiar uns nos outros e, assim, sair um pouco melhor disso. Podia ter sido pior, né? Assim, diante de todas as circunstâncias, cortes de recursos, exatamente.
Vou tentar manter pelo menos um pouquinho de uma sementinha de esperança plantada aí, que é a esperança em nós mesmos, né, em como nós podemos contribuir entre nós, né, e como que a gente pode se ajudar, como que a gente pode se acolher para poder se manter, né? Continuamos aí em meio a uma tempestade e valeu aí por poder contar com vocês. Obrigada. Valeu. Valeu, gente. Até ano que vem, então. Beijo e abraço a todas as pessoas. Tchau, gente. Obrigada a vocês terem participado. Com